Olá, amigos do YouTube. Falar aqui do ventiladorzinho Arno Silence Force. O pessoal fala, tá fazendo um barulho de zumbido e de turbina. O que eu faço? Isso nunca aconteceu comigo. Mas as pessoas que aconteceu isso começaram a perceber que, principalmente nessa grade aqui de trás, começou a acumular muita poeira. Pessoal, mas por que ele acumula mais poeira que os outros? Ora, ele faz mais vento que os outros. É meio que óbvio que vai acumular mais poeira que os outros, né? Afinal, enquanto o outro dá uma rodada aqui na hélice, ele dá duas. Então ele vai acumular poeira com metade do tempo, gente. Isso é lei. Eu não sei se é lei científica, física, lei que raio que é, mas é assim, gente. O negócio suja pra caramba, mas venta pra caramba. Aí é óbvio que vai sujar, né? Você entendeu? Aí você pega um classe ou outros aí que não faz vento, o negócio não suja nunca. Aí ele se mal roda, parece que está girando só de enfeite, mal faz barulho, você entendeu? Como eu disse, gente, eu estou falando uma coisa de acho que de 20 anos atrás, eu nem lembro, tá? Hoje eu não sei como é que está a situação, hoje de repente está maravilhoso o negócio aí. Não sei se o nosso também estava com defeito, né? Mas aí a pessoa fala, tá, e tá com a sujeira, e daí? E daí que essas pessoas pegaram, desmontaram, lavaram essa grade com um detergente, tiraram a hélice, lavaram com detergente, com cuidado. A grade frontal lavaram com detergente. Ao remontar, cadê o barulho? Cadê o zumbido? Sim, era a poeira que estava causando o zunido, o barulho. Como é possível? Eu não sei. Mas o fato é que já recebi vários e vários relatos sobre isso, falando sobre isso, tá? Então, não é um, não é dois. Então eu realmente acredito na consistência desses relatos, né? Acredito realmente que é verdade. E, pensando no assunto, formulei uma teoria que pode ou não estar correta, tá? Quando você deixa a sua janela um pouquinho aberta para deixar uma brisa da tarde, alguma coisa assim, muitas pessoas pegam às vezes e dão uma fechadinha na janela e ela fica assim, né? Sobra só uma frestinha. Aí passa aquele vento, faz... né? Por quê? Porque tá frestadinha e o atrito do vento, eu não sei a parte científica disso, mas acontece. Se a gente parar para pensar, muita poeira aqui, muita poeira, podem ficar vãozinhos também pequenos, assim como a janela, no meio dessas poeiras, e ele está puxando o vento, né, a hélice, e daí pode causar o ruído de turbina, ou talvez até esse aí, que eu não sei como é que é o barulho, mas dizem que tem. Aqui mesmo, na grade da frente, pode acumular muita poeira, e daí o vento para passar faz esse barulho. Afinal, ele já é bem juntinho, até para você não botar o dedo lá. Então, imagine isso aqui enchendo de poeira, gente. Aí acontece esse zumbido. Aí você fala, tá, limpei o ventilador. Gente, não pode lavar motor, não, hein? É só grade, hélice. Motor é para passar um pano seco, tá? Seco. E com o ventilador desligado da tomada. Que o motor tem um capacitor que armazena energia. Se você passa um pano molhado, você pode morrer se pegar no capacitor em algum fio, porque fica a energia armazenada. Isso não é brinquedo não, tá, gente? Então você lave só a grade frontal, hélice e grade traseira. Ok, seque bem, coloque. Parou o zumbido? Ótimo. Ah, mas não parou. E agora? Aí é outra coisa. Pode ser que tenha que trocar a bucha, alguma outra coisa lá dentro, né? Que daí você deve levar numa assistência técnica, tá? E muitas vezes compensa, né? A pessoa fala, não, eu não levo, que a assistência técnica fica mais caro que o ventilador. Não é sempre assim, não. Não é sempre assim. Leve para fazer uma avaliação, um orçamento, né?
e de repente não fica tão caro assim, né? Afinal são ventiladores caros. A Arno não faz ventilador barato, isso não existe, pelo menos até hoje. Eu nunca vi um ventilador da Arno barato, eu nunca vi. Então acaba valendo a pena realmente levar para o conserto, caso precise, né? Eu vou deixar o link embaixo, gente. Às vezes tem gente que não tem tempo para fazer essa limpeza mais aprofundada aí, lavar e tal, e ela tá com barulho e não sabe realmente o que está causando barulho. Então eu vou deixar o link para uma limpeza superficial e rápida, mas que eu acredito que seja o suficiente para ver qual é a causa do barulho. Se nessa limpeza superficial, mas que já vai dar uma boa arejada aí, continuar o barulho, provavelmente não é a sujeira. Esse link não foi feito especificamente para isso, tá? Mas você faz o que o link falar e depois você abre e limpa as hélices também, tá? Passa um paninho na hélice, né? Só para ver. O barulho continuou, então pode ser realmente bucha outra coisa aí, né? Rolamento acho que nem existe nos dias de hoje, né? Deveria, né? Tudo deveria usar rolamento, mas acho que não se usa mais nos dias de hoje não. Um ou outro ventilador acho que usa aí. Mas esses mais comuns, mais acessíveis aí que a gente tem acesso, eu acredito que nenhum use não. Só uns que a gente nunca vê para vender, né? Tem marca aí que a gente nunca vê para vender. A pessoa fala, mas essa marca eu nunca vi para vender. Nunca chegou aqui. Eu vou em outros bairros, nunca vi. Como é que vai saber? A gente nem sabe que a marca existe. Pode ser boa realmente, mas não tem acesso, ela não chega nos hipermercados, não chega, a gente não, né? Às vezes você está num calorzão danado, você vai comprar no site, já aconteceu comigo. Fui comprar no site, falei, não, vou comprar no site, tá um pouquinho mais barato. Era 45 dias a entrega. Falei, você tá de brincadeira, mas como assim? Aí fui no outro, 33 dias a entrega. Eu falei, mas eu tô com calor agora, o negócio quebrou. Como é que eu vou fazer? Aí tive que ir no hipermercado e pagar mais caro, para pegar o ventilador na hora. Então às vezes você não tem que fazer, né? E aí a marca não existe lá, não tem. Mercado é sempre a mesma marca. É Arno, é Mundial, é Britânia, é sempre igual. Pelo menos aqui. Nos hipermercados aqui perto de casa é sempre assim, sempre, né? Mas então é isso aí. Então é isso aí, amigos. Olha, resumindo, o zumbido, ruído de turbina, de zumbido, o que quer que digam aí, o que quer que aconteça com o seu ventilador, pode sim estar relacionado à sujeira, porque o acúmulo de sujeira pode fazer realmente o ar sair meio comprimido, assim, meio, né? E como se fosse aquela janela que você fecha e fica do vento, e pode acontecer sim no seu ventilador. Então você dando uma limpeza, de preferência uma limpeza profunda mesmo, boa, geralmente passa. Se não passar, é um problema mais grave. Alguns dizem que geralmente é um problema de bucha que desgastou, que fica até com folga, né? Mas existem outras possibilidades aí também, né? Agora, de cada 10 casos aí que me contaram, 9 deu certo fazer a limpeza, parou o barulho, tá? Então, agora, desses 10 casos, o que não deu certo, a pessoa falou, comprei faz 4 dias, faz 3 dias, e o barulho já veio com ele. Aí provavelmente entra naquele caso de pessoas que estão acostumadas com um ventilador com um motor muito de pouca potência, 40 watts, 45 watts, né? Eu já vi ventilador aí, gente, de 40 watts com hélice de 40 centímetros. A hélice mal tinha força para rodar o negócio, você entendeu? Hélice pesadona mesmo, aquelas grandonas, não é essas fininhas de hoje em dia que faz uma barulheira danada, não, é aquelas hélice grossona, pesada, que daí mal tinha força para rodar o negócio. Aí não faz barulho, né? Aí a pessoa pega e se espanta e fala, nossa, mas que barulheira. Mas você viu o tanto de vento que está fazendo? Então. Não tem milagre, gente. É isso que eu quero dizer, gente. Está
fazendo vento, vai fazer barulho. Quero muito chegar num dia para vocês e falar, gente, tá aqui, ó, vento sem barulho. Até agora, não tem. Vamos ter fé que tenha, né? Mas então é isso aí, amigos. Vamos tentar resolver esse problema aí do zumbido, do barulho de turbina. No título, inclusive, está resolvido. Está resolvido. Eu não consegui resolver porque eu não tive esse problema. Mas de cada 10 relatos que eu tive, 9 pessoas conseguiram resolver o problema só fazendo uma limpeza nas grades e hélice. Não precisou limpar motor não, tá? Só grade frontal, grade traseira e hélice. Resolveu o problema sim desse barulho, né? E como eu disse, se você está acostumado com barulhinho, com ventilador que não faz vento, e você não aguenta barulho, compra de novo a atualização desse ventilador aí, gente. Entendeu? Porque isso daqui faz vento pra caramba e vai fazer barulho também. Menos do que outras marcas? Sim, tem menos do que outras marcas quando estão na velocidade 3 as outras marcas, né? E daí fazem menos vento e mais barulho do que esses, né? Mas é isso aí. Eu não trabalho para Arno não, tá, gente? Não ganho nada em falar da Arno. Tanto quando tá ruim, eu falo que tá ruim. Tive 2 defeitos gravíssimos na Arno de 40 centímetros. Tive, mas foi resolvido. Entendeu? Perfeição não existe, né? Mas é a marca menos pior, na minha opinião, da atualidade. Pelo menos em relação à durabilidade e à qualidade dos materiais. Mas então é isso aí, amigos. Espero que o vídeo seja útil. Deixe um joinha conhecido como like. Se inscreva no canal. Depois de inscritos, você clica num sininho ao lado do ventiladores e em receber todas as notificações do canal para receber novos vídeos. Compartilhe o vídeo nas redes sociais, WhatsApp, Facebook. Lembrando que eu vou deixar o link para você fazer uma limpeza superficial nele, só para ver se o problema é realmente esse, né? O ideal é fazer uma limpeza profunda, lavar com detergente, tudo direitinho, secar, né? Sempre lembrando, não passe água em nenhuma outra parte do ventilador, porque ele armazena energia. Energia mais água, morte instantânea. É simples assim. Isso é lei da eletricidade, não tem jeito, tá? Então, todo cuidado é pouco. Não pode misturar água com eletricidade, tá? Deveria ter uma campanha maior sobre o assunto, tá? Então, você faça a limpeza só grade, hélice, grade frontal, grade traseira e hélice. Seca bem antes de pôr no ventilador. O resto você passa um paninho seco e vamos ver aí. Se funcionar com você, escreve aí embaixo, deixa uma mensagenzinha que eu vou gostar de saber se tá dando certo aí. Então é isso aí, amigos, e até mais.